Gosta de desenhar e sempre quis aprender a fazer o personagem do seu anime favorito? Conheça o curso de desenhos Método Fanart 3.0, um curso que vai te ensinar as técnicas e segredos para fazer sua fanart e criações ficarem incríveis. Clica no link na descrição e confere esse curso incrível, tenho certeza que você vai curtir. Estamos aqui no jogo, suavinhos, de boinhas. Vamos aqui, ó. Vou mostrar pra vocês, rapaziada, as recompensas da Ranked dessa semana aí. E da nossa querida loja da Tenten, beleza? Então aí, vai pro YouTube essa parada. Já deixa seu like aí embaixo, se inscreve no canal e ativa o sininho pra receber todas as notificações. Deixa nos comentários também o que você achou das recompensas aí dessa semana. Tanto da loja quanto da Ranked, beleza? Então vou mostrar que tô em live com a galera aqui. E vou mostrar pra eles as recompensas agora, beleza? Então vamos começar com a nossa querida Ranked. Que aparentemente a nossa Ranked vai até... Dia 4 do 3, é isso mesmo? Dia 4 do 3 aqui, ó. Dia 4 do 3, então ela vai ser de 2 semanas essa ranqueada aí pra vocês pegarem S1, beleza? Então vamos começar. Temos aí 2 pinturas faciais. A segunda, até que é legalzinho. Dá pra você botar num personagem feminino aí e fazer uma zoeira. Agora a primeira aí da máscara do herói é ridícula. Uma pintura facial, como sempre, no padrão aí da Bandai. Coisa lixo pra caramba. Mas tá bom, né? Fazer o quê? Descendo mais um pouco, a gente tem a roupa do sapo rosa, velho. A roupa do sapo rosa, velho. Já não bastava a branca, velho. Eles vêm com a roupa do sapo rosa. Essa coisa ridícula. Pelo amor de Deus, Bandai. Para com isso, mano. Para de ser preguiçosa. Essa roupa ridícula do sapo rosa, cara. Na moral. Mas tá bom, né? Fazer o quê? Depois, na sequência, a roupa do Asuma e da Anko aí, como se fosse uma roupa comemorativa do Asuma e da Anko. Particularmente, eu acho a do Asuma legalzinha e a da Anko eu acho bem maneira, tá? Acho que dá pra usar tranquilamente. Não é uma recompensa ruim pra quem não tinha aí, tá? Eu já tenho as duas no caso, mas pra quem não tinha, fica a oportunidade aí de pegar, beleza? Depois aí temos a roupa requintado. E uma outra roupa que eu não lembro qual que é essa feminina. Mas a roupa de cima eu sei que é requintado, que eu acho ela bem maneira. Acho uma excelente roupa. Só acho zoado eles terem dado essa daqui pra personagem feminino, porque é bem feia, na minha opinião. Se eles dessem pra masculino e feminino a mesma roupa aí do requintado, seria muito maneiro. Então essas são as próximas aí vantagens que você vai ganhar na Ranked dessa semana. E pra quem ainda não tinha pego, fica a oportunidade agora... Pra galera que queria de volta aí, temos a cabeça do sapo, o capacete de samurai Uchiha e o cabelo de samurai da Sakura. Pra galera aí que queria o cabelo de samurai da Sakura de volta, finalmente ele tá de volta. Fica a oportunidade de vocês conseguirem ele e fazer aí seu personagem da maneira que você gosta, beleza? Então, essas são as recompensas da Ranked aí dessa semana. E agora eu vou mostrar pra vocês sobre as lojas, tá? A loja da Tenten, basicamente, ela veio com uma ferramenta científica de fogo nova. A ferramenta científica aí de fogo azul, cara. E basicamente, ele faz esse círculo de chamas, vai mandar atrás do seu adversário. Quando você acertar, vai ser basicamente como a fumaça venenosa. Você vai dar um stunzinho no seu personagem aí adversário, você vai paralisar ele um tempinho. E ele vai ficar sofrendo dano de queimadura, vai ficar sofrendo dano por segundo. Basicamente como a ferramenta aí de bomba venenosa, achei horrível, sendo sincero pra vocês, achei muito fraco. Antes eles tivessem feito esses fogos azuis aí de acessório, né? Porque ficou muito, muito ruim na minha opinião, é bem inútil, não gostei nem um pouco, depois eu vou testar aí o que, que ela passa por cima ou não. Temos a lâmina Uchiha aí e a lança da Sakura, certo? Lâminas Uchihas para longa distância... E a lança da Sakura pra cura. Então, 2 armas interessantes. A lâmina Uchiha, se eu não me engano, ela não tem nenhum poder especial. Porém, ela 2 espadas aí que fica com coisa elétrica. É bem maneirinho. E a lança aí também tem alguns golpes legais, tá? Ela tem o mesmo moveset daquele guarda-chuva que eles deram pra gente algum tempo atrás. Então, fica outra oportunidade. 2 itens SS. E aí, nós temos a roupa de samurai. Tanto do Sasuke quanto a da Sakura. Então fica aí a oportunidade de vocês pegarem. Eu, por exemplo, eu tinha a da Sakura, mas não tinha a do Sasuke. Então acabei aí conseguindo agora a roupa de samurai do Sasuke. Uma excelente roupa aí, uma roupa bem maneira para você colocar no seu personagem. Certo?
Então, essas são as recompensas dessa semana, tanto da Ranked quanto da loja. Não esquece aí de deixar nos comentários o que você achou das recompensas dessa semana ainda. Se inscreve aí no canal, ativa o sininho para receber todas as notificações. Também aí conheça nosso canal de lives, link na descrição. É isso, meus brothers. Valeu, falou e até mais.